Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Gamer Lil Games. No vídeo de hoje, voltamos com Assassin's Creed Valhalla e a localização de todos os Drengers. Drengers no jogo são guerreiros aí que lutaram, né, bravamente ao lado de Ragnar Lothbrok, o grande e mais conhecido, né, viking de toda a história, né? Acontece, pessoal, que aqui no game, depois que Ragnar morreu, esses antigos guerreiros meio que, tipo, perderam o sentido da vida, saca? Então cada um deles se enfiou pra um canto, são 6 ao todo, e eu vou estar mostrando pra vocês a localização exata de cada um pra que vocês possam ir lá e... Mano, como é que eu vou dizer isso? É dar uma morte honrosa pra eles. Vocês sabem que na mitologia nórdica, né? Pra que um guerreiro valente encontre com Odin nos portões de Valhalla e banqueteie pra sempre, batalhas, enfim, né? Eternas e tal. Ele precisa morrer honrosamente lutando. Só que, meu, como, tipo, esses caras já são velhos, né? São idosos e tal. Eles não têm mais como encontrar alguém que lute, né? Bravamente contra eles. Então, a gente tem que basicamente achá-los e dar a eles, né, o direito de uma última batalha, derrotando-os, fazendo com que eles encontrem com Ragnar nos banquetes de Valhalla. Galera, basicamente é isso. Lembrando que essas missões aparentemente, né, estão bugadas. Quem ainda não sabe o motivo, dá uma olhada no vídeo que nós fizemos há pouco, né, falando sobre a localização da morte de Ragnar, porque depois que você enfrenta esses 6, né, ao que parece teria uma missão extra, uma missão secreta pra gente desbloquear, só que isso tá bugado no jogo ou foi removido propositalmente pela equipe. O diretor narrativo Darby McDevitt comentou que vai estar analisando e ver se consegue trazer de volta pro jogo essa missão, porque segundo ele, foi colocado algo bem legal ali. Então, pra que vocês pra que vocês, assim que isso for corrigido, já consigam, né, ter acesso a essa missão, vai lá agora e já arrebenta com todos os Drengers, beleza? Eu vou deixar a localização aqui. Desde já agradeço vocês pela companhia, por acompanhar, né, o trabalho que a gente faz. Só vamos! Você está bem longe de um coração quente, guerreiro. Este é o lugar que chama de lar? Meu nome é Eric Crânio Leal. O grande rei Ragnar Lothbrok me deu o apelido quando lutamos, destruindo os campos da Inglaterra. Construímos famílias, derrubamos governos, navegamos por montanhas, lutamos por estações inteiras. E agora, ele se foi. Toda a Noruega lamenta o falecimento do rei Ragnar. Não imagino o sofrimento que seus guerreiros sentem. Apenas 6 ainda restam. Seus Drengir mais leais. Mas sem sua luz guia, sua força e visão, estamos perdidos. Foi nessa caverna que percebi que minha vida estava ligada à de Ragnar. Éramos jovens. Caçávamos um urso quando encontramos esse lugar. Ele matou o urso com apenas uma faca. Saltou nas costas, segurou firme. Se contorceu como uma mosca num dragão, manteve-se nele. E estava feito. Celebramos o abate, como se tivéssemos derrubado a fera juntos. Foi quando soube que ia viver e morrer por este homem. Não morri ao lado do meu Lorde no fosso de cobras de Eila, mas posso remediar isso.
Lute comigo, guerreira. Quero encontrá-lo no salão de Odin. É com grande honra que lutarei com um verdadeiro Drenger, quando quiser. Muito bem. Por Ragnar Lodbrok, o verdadeiro rei da Noruega. Por Ragnar, pela glória, pelos Drenger errantes, eu ergo minha lâmina! Você me honra com sua habilidade e ferocidade. Só isso que importa. Vou estribar seu cadáver. Você é uma verdadeira Drenger! Ragnar teria gostado de você! Sua alma é pra Odin! Adequado a um beligerante honroso. Agora vou ver o meu irmão. Ele que eu para a morte. Chaga da Inglaterra. Ragnar Lodbrok. Adeus, Drenger. Escute a cavalgada. E siga as valquírias para casa. Saudações. Esse campo de batalha é seu? É a sarjeta de um Drenger livre. Um Drenger perdido. É isso que eu sou. Sou vil! Não devia ter permissão de respirar ar puro! Um Drenger mata com honra, com glória e orgulho. Esses homens não eram inocentes? Muitos deles eram. Muitos não eram. O sangue está misturado e fede com o ferro das minhas lâminas. Que fim! Amado Ragnar Lodbrok, ele sempre me manteve na linha. Ele estabilizava o barco da minha Hugar. Sem ele, perdi as estribeiras. Eu me assusto.
Não resta nenhum fio de decência. O Drenger que fui, eu o perdi. Pode pôr um fim desse sofrimento pra mim? Você vive com dor. Uma que não será aliviada com Veregildo, nem acerto de contas. Sim, você conhece a minha dor e parece ser capaz de pôr um fim nela. Faça, então, uma última gentileza a um infeliz indigno. Drenger perdido, vou lutar com você e ajudá-lo a achar o que Ragnar te deu. Filhos de Loki, me leve inteiro! Esse único já aprendeu os truques... Você me lancetou, Lockvilla, furúnculo fétido. Que essa morte seja o único bem que fiz. Desde a morte do meu mestre. Odin acolhe a todos. Desde que briguem mais alto e bebam mais rápido que o último. Posicionadas. Você tem um estoque para 100 luas. Vai viver uma vida longa e farta. Mas, pai, a sua doença ainda permite ficar. Não. As tecelãs me enviaram diversos presságios. Só aguardo uma morte adequada. Até o legado de honra da família. O ar está tomado pelo cheiro de peixe. Sua pescaria parece generosa. Suas redes transbordam com montes de prata. Você tem sorte. Bom guerreiro, você se porta com o espírito de um Drenger. Eu também sou um Drenger. Vestido como peixeiro? É seu jeito de se esconder? Ou proteger aqueles ao seu redor? Minha vida teve muitos capítulos. O próprio Ragnar Lothbrok era fazendeiro, sabe? Ele costumava invejar minha escolha. Você esteve no grande exército de Ragnar? Estive. E foi aqui na Inglaterra que encontrei uma terra tão fértil que dava pra cuspir e comida crescia no lugar. Águas repletas de peixe. Conheci uma saxã, a Ethelswig, e nós construímos uma vida boa aqui. Os melhores mexilhões da Anglia Oriental. Mas agora preciso mostrar ao meu filho o caminho dos Drenger. Como morrer com honra. Respeito seu desejo de uma morte honrosa. Quero que meu filho assista. Ele deve dar a palavra final quando eu falecer. Não vai me ver morrer em uma cama tossindo feito uma gralha. Aceito a luta. Vamos mostrar ao seu filho como Drenger cumpre ordens. Ouviu isso, filho? Hoje você vai ver a cor do sangue que te gerou. A cor da coragem e da honra acima de tudo. Qualquer arma serve. Ah!
Está bem, filho. Sou o Stranger. Agora você sabe. Pai, eu entendo. Enxergo a glória que o senhor falou. Vá para Valhalla e se junte a Ragnar na guerra eterna. Seu pai é um ótimo guerreiro. Um Drenger até o fim. Um dia eu vou honrá-lo e vou me tornar um Drenger. Salve, guerreiro. A propriedade é sua? Sim. Sou Godfrey, belas roupas, célebre Drenger do grande exército pagão. Fiel leme radiante de Ragnar Lodbrok. Pretendo ter uma batalha limpa e honrosa, pois meus dias envelhecem e apodrecem. Desejo me manter digno nas minhas palavras finais. Cuidados impressionantes. Meus trajes de guerra são imaculados, bem cuidados e impecáveis. Ragnar me ensinou o respeito próprio quando veraneamos aqui. Consciência limpa, juramentos irrepreensíveis e lealdade imaculada são mais importantes que qualquer armadura impecável. Pensamento ressonante. Agora fará a minha vontade? Uma batalha honrosa e limpa é tudo que eu peço agora. Que Odin nos visite nessa dança. Vamos lutar. Prepare seu traje para um último banho em vinho corvino. Meus detalhes de batalha são impecáveis. Só usarei as afiadas e as setas. Só o mais puro. Você já era! Odin, leva essa alma! Feridas sangram límpidas. Obrigado por esta última canção de metais, bem forjados em golpes imaculados. Vá brilhar, vitória impecável. Adeus, honroso Drenger.
Salve, guerreira. Esse pântano é sua casa comunitária? O salão? É uma câmara ritualística de Drenger. Sou Skehold. Leal a Ragnar Lothbrok, em Hugar e corpo, ferro e alma. Busco alguém disposto a realizar o ritual e me enfrentar em combate até a morte. Entendo. Você pode encontrar um oponente pior que eu. Então junte-se a mim, Inseider de Drenger. Ragnar me ensinou em Uppsala durante 9 luas e eu nunca parei. Só luto com alguém que entrar no mesmo frenesi que eu. Pois se não estivermos no mesmo estado, terei uma vantagem injusta. Então qual é a poção? Hidromel e pão podre? Uma cerveja sagrada com álcool altamente volátil e o fungo de Thor, Amanita Muscaria. Eu e Ragnar bebíamos esse belo elixir antes de novas incursões. Costumava vê-lo transcender as leis da batalha. Beba do preparo que borbulha na minha panela. Depois entramos no frenesi juntos e apenas um de nós dele sairá. Que percorra a Bifrost com passos pesados, Drenger. Você lutou bem, e nossa jornada foi justa. Agora a sua continua. Agora eu transcendo. Adeus. É minha vez de ver o Deus da poesia. Fortaleza impenetrável. É minha habilidade. É minha maldição. Você não tem armas? Só escudos? Sou impenetrável. Menos ao metal de um verdadeiro Drenger. Ragnar Lothbrok sabia disso. Me incumbiu de carregar apenas tapas, como desafio. Agora ele se foi e eu sobrei. Desejo morrer, mas não consigo, pois ele me deixou forte demais. Agora passo meu tempo saudoso de sua companhia. Você deve ter um ponto fraco. Se tem, eu desconheço. Sempre fui o centro da parede de escudos de Ragnar. Ele confiava em mim a defesa do seu grande exército. Minha carne, marcada e treinada por Ragnar, agora é como uma trama de metal. Me dói. Como posso me juntar a ele se ninguém me mata em batalha? Não vejo como isso pode ocorrer. A menos que me prove o contrário, desafiante e justo. Me dê a honra de quebrar a parede de escudos de Ragnar. Espero que consiga. Deixe-me preparar a parede. Lord Ragnar, hoje será o dia? De pé, guerreiro. E se Loki rege o dia, talvez tenha uma chance. Sou uma fortaleza impenetrável. É minha habilidade. Maldição. Um homem nunca foi. Desejo morrer. Partir no meio! Vai sangrar! Vai quebrar!
Só mais um pouco. Cadáver. A morte, a espreita. Eu sofri uma ruptura. A vitória é sua. A vitória é minha. Levante-se aquele que não morre. Os portões se abrem para você.